Muito bom dia a todos, vídeo boletim Ondas do Sul, manhã de terça-feira, manhã chuvosa aí, nós tivemos bastante chuva durante a noite com a chegada de mais uma frente fria, a ondulação ainda não chegou à Costa Gaúcha, a previsão de que as ondas subam, mas nesse momento elas se encontram aí com no máximo meio metro. O vento no momento é o vento terral, o vento que sopra aqui de sudoeste, a formação das ondas, como vocês podem ver, encontra-se regular, já um pouco cheias para o surf. Água gelada já em torno de 18 a 19 graus, temperatura fora d'água em 10 graus. Maiores informações, acompanhar ao vivo, conferir também as previsões para a semana, abra sua janela de frente para o mar, ondasdosul.com.br.